quero ser o melhor jogador do mundo e quero servir minha seleção, senhor. Vou aparecer na televisão logo, logo. Quero ser o melhor. Garoto, agora nós temos um treino e se você me conseguir um gol na estreia, eu consigo o seu contrato. Você vai ser um jogador profissional. Vai estar entre os melhores do mundo. Garoto, eu sei que você tem futuro. E eu quero que você descanse para o seu treino. Caso você passar nesse treino, você conseguir esse gol na estreia, você vai ser um jogador profissional. Você vai adquirir seu contrato.